Rafinha, beleza? Desculpa, tio, tava devendo isso, né, pra você. E como você é Nilda, né? Aí a tua mãe falou: ih, se não fizer pra Nilda, ela vai ficar brava. Então a gente tá fazendo atrasado, mas com muito amor e com muito carinho. Preparamos uma surpresa pra você, tá bom? Um beijo, fica com Deus, morrendo de saudade de vocês, tá joia? Tchau, minha linda. Oi, Rafa, parabéns, feliz aniversário atrasado. Que você tenha muitas felicidades, ganhe bastante seguidores no TikTok, que ela aproveite bem esses anos que ainda tem pela frente, curta muito sua vida inteira, que tenha muita saúde, paz, sabedoria, que estude tabuada. Nós já passamos um monte de tempo juntos, espero ficar mais quando essa pandemia passar. Então é isso, Rafa, um beijão. E curta seu dia atrasado. Oi, Rafita, tudo bem? Feliz aniversário atrasado. Tudo de bom pra você. A tia ama muito você. Você é uma gatinha linda, uma japinha maravilhosa que veio alegrar nossa vida. Seu nascimento nos trouxe muita, muita alegria. E a gente torce para que você seja sempre essa menina leve, criativa, animada, esperta, que você sempre consiga realizar seus sonhos, que Papai do Céu sempre cuide de você, te dê muita saúde, viu? Tia Adri te ama. E esse ano, infelizmente, não deu para eu pegar carona no seu bolo, né? Todo ano, praticamente, eu pego. Só que, como esse ano tem essa pandemia, cada um tem que ficar na sua casa, não deu para eu roubar um pedacinho do seu bolo para mim, pro meu aniversário. Mas tudo bem, ano que vem vai dar, né? Espero que ano que vem muitos outros a gente divida esse seu bolinho aí pros nossos aniversários. Te amo, viu? Tudo de bom pra você, linda. Oi, Rafa. Aqui é a vovó. Tudo bem com você? A vovó tá com muita saudade. Apesar desse vídeo tá sendo atrasadinho aí, que se já foi o do aniversário, mas é com carinho que nós estamos fazendo. Parabéns pra você, viu, minha querida? A vovó te ama muito. Continua sendo essa menina linda que você é, obediente a teus pais, e a avó te ama. A avó tá com muita saudade. Um beijo, Rafa. A avó te ama muito. Beijo. Rafinha, nossa princesa. Linda, inteligente, carinhosa, atenciosa. Um verdadeiro presente de Deus. Continue sempre sendo essa menina obediente, responsável, estudiosa e com certeza seu futuro será brilhante. O vovô tem orgulho de você. Desejo que seu anjinho da guarda te abençoe sempre. Receba meu carinho e amor. Saudade, viu? Beijão pra você. Oi, Rafinha, tudo bom? Parabéns pra você também, viu? Muitos anos de vida, que você seja muito feliz e aproveita bastante a vida, viu? Beijo! Oi, Rafinha, tudo bom? Tá andando muito de motoca aí? Cuidado, hein, motoqueira! Um beijo! Madrinha tá com saudade, viu? Depois a gente encontra de novo. Beijo! Feliz aniversário, Beth Forever. Que Deus te abençoe, muita saúde e muitas felicidades. Tenha um ótimo aniversário. Oi, Rafa. Sua mãe me falou da sua surpresa de aniversário. Então, eu vim aqui te desejar meus parabéns. Que você sempre seja essa ótima pessoa que você é hoje. Ajudando todo mundo, sempre nos momentos... Está sempre nos momentos bons e ruins das pessoas. Minha melhor amiga... E eu espero que sua vida seja ótima, cheia de carinho, amor e felicidades. Então, a gente briga às vezes, mas quando eu parei de ser sua amiga e da Duda, eu não sei o que deu em mim. Foi o pior dia da minha vida quando eu fiz isso. Então, eu espero que você não se lembre mais disso. E se você ainda se lembra e tem rancor,
me desculpa. Então, te amo, amiga. Beijo, parabéns. Oi, Rafa, tudo bem? A gente, quando passar toda essa pandemia, a gente vai brincar muito, né? E eu tô gostando dos seus TikToks. Tchau, beijo. Oi, Rafa, tudo bem? Estamos aqui, querido vídeo. Okay. Oi, Rafa, tudo bem? Senhor Daniel dirigindo. Ok. Então, tá tudo bem aí? Como que tá essa chata da quarentena? Pode sair? Eu tô saindo pra tomar uma porcaria da vacina, né? Então é isso. Tchau. E... No seu aniversário eu mandei os parabéns, mas eu estou mandando novamente. Parabéns, felicidades, que você continue sempre sendo essa menina maravilhosa que você é. E que Deus te abençoe e te ampare sempre que você consiga realizar tudo o que você deseja. Rafinha, quero desejar para você um feliz aniversário, muita saúde, muita paz. Estou com muita saudade de você. Nossa. Tchau, beijão para você. Rafa, eu gosto muito de ser seu irmão e feliz aniversário. E eu gosto muito quando você me dá atenção. Tchau. Ô Rafa, tudo jóia? Nós estamos aqui passando para te dar desejar um feliz aniversário. Que seja, né? Esse, vários de muitos, né? Mais um feliz aniversário de 9 anos de idade. Continue sendo essa pessoa incrível que você é, papai, mamãe, né? O Kenzo, todo mundo, a gente tem muito orgulho de você, tá? Continue sendo essa pessoa incrível que você é, estudando, né? Essa pessoa muito legal. Te amo, a gente vai se falando. Um beijo. Oi, minha linda, tudo bem? A mamãe tá passando aqui para desejar um feliz aniversário. Que Deus te proteja sempre. Espero que você continue sendo essa menina esperta, inteligente, corajosa, talentosa. Às vezes um pouco chatinha com a mamãe, briga bastante comigo, mas eu acho que isso faz parte. Independente disso, a mamãe te ama muito, muito, muito. Quero que você saiba que o dia que você nasceu foi um dos dias mais felizes da minha vida. Eu me sinto muito feliz em ser a sua mãe e saber que Deus mandou você para eu cuidar e ensinar. Espero que você tenha um futuro maravilhoso. Tudo depende de você. Se dedique, seja sempre caprichosa com as suas coisas e saiba que sempre pode contar comigo. Vou ser sempre a sua mãe, a sua amiga, a sua chatinha que vai dar bronca, que vai brigar e que além de tudo vai encher de beijos, você querendo ou não. Eu te amo muito, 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 até o céu, o infinito e o além. But I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me, 'cause I still want that. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. Usually don't be falling, be falling, falling fast. You got a way of making me spend up all my cash. Looking like an angel, but you're savage, love. When you
But I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me. Cause I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. Before they say, move for me, move for me, move for me, yeah.